Caiu a placa?
convidado. Oi? Eu tô correndo como convidado. Ah, tá. Eu esqueço. E aí, mano? Como é que tá? Beleza? Nossa, velho. Tá muito ruim? Tá frio, mano. Tá frio. Eu imagino. Mas eu prefiro assim do que a pista mais ou menos seca, mais ou menos molhada. É, que assim pelo menos é mais previsível. É, então. Mas tá bom. Tá bom. O cartinho que eu peguei ele tava bom pra caramba também. Ah, que posição, velho. Mano, eu corri a corrida inteira. Não peguei nada. Olha aqui, ó. Nada. Nossa, velho, que frio do caralho que eu puxei. Meu Deus. Aperta o botão aqui da câmera. O vermelho é.